Estudo do Evangelho de Jesus, o livro de João, capítulo 19 de João. Pilatos, pois, tomou então a Jesus e o açoitou. E os soldados tecendo uma coroa de espinhos, lhe puseram sobre a cabeça, e lhe vestiram uma veste de púrpura. Nesse momento Pilatos tenta convencê-los de uma forma meio estranha, é, de que libertassem Jesus. Ele via que Jesus não tinha cometido nenhum crime, que Jesus era uma pessoa do bem, mas a, a fúria das massas naquele momento, ensandecidas, levadas-se por certas energias das mais perniciosas e o comportamento de massa é perigoso. Então, os soldados logo tomam a iniciativa de tecer uma coroa de espinho e, além do mais, ainda colocam a roupa vermelha nele. E diziam, salve, Rei dos Judeus, e davam-lhe bofetadas. Então Pilatos saiu outra vez fora e disse: Eis aqui, vou trago fora, para que saibais que não acho nele crime algum. E as pessoas, ensandecidas, nem, nem sequer davam atenção ao que Pilatos falava. Saiu, pois, Jesus, levando a coroa de espinhos e a veste de púfora, e disse-lhe Pilatos. Eis aqui o homem. A tentação das pessoas de humilhar em qualquer um que tenha determinados poderes psíquicos, qualquer força psíquica diferente, é uma coisa muito estranha. E eles procuram sempre agir de uma forma nefasta contra esta pessoa, ao invés de procurarem conviver bem com ela ser, e as, serem participantes, no sentido positivo da participação, de ajudar a pessoa a progredir, a crescer. Tem, ficam. Tomando atitudes e ações das mais baixas. E até hoje é assim. Não foi diferente com Jesus. E Emmanuel, nessa frase: Eis aqui o homem!, ele tece uma página de comentário mostrando-nos que essa frase de Pilatos reduz tudo aquilo que poderia se dizer de Jesus. Eis aqui o homem. O homem filho de Deus, o homem amor, o homem paz, o homem misericórdia. E ali, depois dessa frase, você pode colocar quantas palavras, quantos adjetivos você quiser, qualificando Jesus ou nonificando suas ações, e não serão suficientes. Vendo, pois, os principais dos sacerdotes e os servos gritaram dizendo: Crucifica-o, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Tomai-o vós e crucificai-o, porque eu nenhum crime acho nele. E Pilatos por mais insensato que ele fosse naquela época ele tinha certos conhecimentos ele tinha certos preparos porque ele era um general romano e os generais romanos eles treinavam todos os tipos de comportamento que, as, que poderia deparar diante do inimigo para comandar para organizar e não pensa vocês porque naquela época eles eram muito atrasados não porque hoje nós estudamos os que eles faziam quem vai estudar comandos e outras coisas mais, estuda a história romana, vê como eles lidavam com poder. Eles sabiam lidar com poder, tinham técnicas para lidar com o poder, portanto, eles dominaram todo o Mediterrâneo por mais de mil anos. Responderam-lhe os judeus: Nós temos uma lei, e segundo a nossa lei, deve morrer porque se fez filho de Deus. Mas todos nós somos filhos de Deus por criaturas. E. Quando Jesus dizia ser o Filho de Deus, o enviado, eles ficavam muito enfurecidos. Ele dizia em alguns dos seus sermões, as suas pregações, ou de seus diálogos, que aquelas pessoas que estavam lá, muitos delas eram filhos do pecado. filha do pecado porque eles mantinham certos sentimentos que não eram condizentes com aquilo que Jesus dizia ser filho de Deus. Filho de Deus eram pessoas que estavam acima dos sentimentos humanos. E Pilatos, quando ouviu essa palavra, mais atemorizado ficou. A palavra que se fez filho de Deus, quer dizer, fazer filho de Deus, todos nós somos filhos de Deus, por isso que o Pilatos ficou atemorizado de ver por que, que eles estavam condenando Jesus. E Pilatos tinha recebido vários avisos para não se meter com Jesus. E entrou outra vez na audiência e disse a Jesus: De onde és tu? Mas Jesus não lhe deu resposta. Disse depois Pilatos: Não me falas a mim? Não sabes tu que tenho poder para te crucificar e tenho poder para te assaltar? E aquele silêncio de Jesus irritava Pilatos, assim como irritava a multidão. E Pilatos então se sente o poderoso. E fala que, que tem o poder de crucificar ou de soltá-lo. Respondeu Jesus: nenhum poder terias contra mim, se de cima te não fosse dado. Mas aquele que me entregou a ti, maior pecado tem. E as pessoas daquela época tinham certo medo de pecado. E como ele, Jesus coloca ali, aquele que tinha entregado Jesus a Pilatos, ele tinha mais pecado. Tinha mais maldade, tinha mais malícia, tinha mais picardia com ele, tanto Rainás como Caifás, porque eles sabiam o que estavam fazendo. Eles tinham, agiam por um impulso covarde, mau e insensato. Eles precisavam refletir ali um pouco, mas ele tinha que cumprir a lei de crucificar o Mestre. Porque as profecias diziam que o Mestre ia ser crucificado. Portanto, não temos que condenar aqueles espíritos, mas sim orarmos por eles, para que eles possam despertar para Deus e cumprirem as suas missões elevadas no trabalho de redenção das almas. Desde então, Pilatos procurava soltá-lo, mas os judeus gritavam, dizendo: Se soltas estes, não és amigo do César. Qualquer que se faz rei é contra o César. Até os jargões eles usavam com bastante psicologia contra Pilatos. Até nisso eles sabiam jogar. Procuravam fazer com que Pilatos ficasse refém. E eles armavam um cerco de forma para Pilatos ficar refém dele mesmo. Porque se, ele, como Jesus tinha dito que era rei dos judeus, ou, aliás, as pessoas tinham dito que ele era o rei dos judeus, um grupo de pessoas, e se eles dissessem que se ele soltasse Jesus... Se Pilatos viesse a assaltar Jesus, ele estava soltando alguém que disse. que a uma parte da população disse que ele era rei dos judeus. Então, se ele era rei dos judeus, ele era contra César. Embora Jesus, em momento algum, tomou qualquer postura de ser contra César. Mas ele jogava as palavras, psicologicamente bem montadas, bem trabalhadas. Ouvindo, pois, Pilatos, esse dito levou Jesus para fora e assentou-se no tribunal no lugar chamado Litos Trotos, em hebraico, o nome é Gabatá, e era a preparação da Páscoa, e quase a hora sexta, e disse aos judeus, eis aqui o vosso rei. Então, ele senta no seu trono, que é o Litos Trotos, e em judaico, um gabataca de trono, senta naquela cadeira, toda cheia de ornamentos, toda muito bem trabalhada, muito bem talhada, e muitas das vezes folheada a ouro, e fala, eis aqui o vosso rei. Ele era o rei. Mas eles bradaram, tira, tira, crucifica-o, disse-lhes Pilatos. hei de crucificar o vosso rei, responderam os principais dos sacerdotes. Não temos rei senão o César. Então entregou-lhe para que fosse crucificado e tomaram a Jesus e o levaram. Ele fez uma tentativa branda de aliviar as situações, fez. Mas o senador Publio Lento,los que estava nos bastidores era a maior autoridade e poderia dizer apelo a César. Mas tudo foi feito de forma para que a lei se cumprisse. A lei era que Jesus deveria ser crucificado. Precisamos entender isso. Para não querermos crucificar os outros. Agora, a partir do momento que foi crucificado Jesus, também nós temos que entender que a responsabilidade da humanidade a partir dali, com seus atos, com as suas ações, com as suas atitudes, ficou um pouco mais complexa, porque entramos a ter culpa, a termos mais responsabilidade pelos nossos atos e a partir daquele momento a gente deixa o mundo da maldade e ficamos no mundo de iniquidades, onde teremos que arcar com as nossas responsabilidades, tomar as atitudes mais compatíveis e mais coerentes com aquilo que devemos fazer. E levando ele às costas a sua cruz, saiu para o lugar chamado Calvário, que em hebraico se chama Gólgota. Eles entregam Jesus para a multidão Colocam ele então sobre as suas costas uma cruz, e ele vai andando para o Calvário, o Vale do Gólgota, onde o crucificaram, e com ele outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. E são chamados os dois ladrões, e ali então Jesus até chegar ao Gólgata, eles dão cospem Jesus, jogam pedra, dão chicotadas, até o momento que Jesus não aguenta carregar a cruz, então passava por ali um senhor sirineu. E então pega o Simão, o sirineu, e pede para que ele leve a cruz para Jesus. Esse deu tanta sorte que ele estava passando por ali e o escalaram para transportar a cruz para Jesus. Ou seja, ele fez a maior caridade da vida dele sem saber o que, que estava acontecendo. E Pilatos escreveu também um título e polo em cima da cruz e nele estava escrito Jesus Nazareno rei dos judeus Além de Pilatos entregar Jesus para que eles o crucificassem ele ainda dá o título ele escreve sobre manda escrever sobre a cruz Jesus Nazareno rei dos judeus e lá vão eles carregando Jesus carregando aquela cruz com essa inscrição e todas as ações, todas as atitudes que estavam sendo tomadas de hostilidade contra ele. A gente até não prefere nem comentar muito, porque é muito pesado, muito denso. Então, a gente vai lendo, fazendo um pequeno comentário. E muitos dos judeus leram este título porque o lugar onde Jesus estava crucificado era próximo da cidade, e estava escrito em hebraico, grego e latim. E todos que passavam por ali liam, porque ainda colocaram em três idiomas: hebraico, grego e latim. Então todos que passavam liam. Diziam pois os principais dos sacerdotes dos judeus a Pilatos: não escreva rei dos judeus, mas que ele disse sou o rei dos judeus. Então eles usavam o tom sarcástico, usando, pedindo para Pilatos mudar o texto. Sou o rei dos judeus. E não que ele é colocando, como ele disse, Jesus da Areias rei dos judeus. E sim que ele disse que era o rei dos judeus. Respondeu-lhes Pilatos. O que? Escrevi, escrevi. Não mudou. Manteve. Tendo, pois, os soldados crucificado a Jesus, Tomaram as suas vestes e fizeram quatro partes, para cada soldado uma parte e também a túnica. A túnica, porém, tecida toda de alto a baixo, não tinha costura. E aí as coisas não dava para rasgar. Então pegaram as vestes e partiram em quatro partes, e a túnica, como não tinha como rasgar, vamos ver. Disseram, pois, uns aos outros: Não rasguemos. Mas lancemos sorte sobre ela para ver de quem será. Isto foi assim para que se cumprisse a Escritura que diz: Dividiram entre si as minhas vestes e sobre minha túnica lançaram sorte. Os soldados, pois, fizeram essas coisas. Todos os detalhes tinham que ser cumpridos e as forças superiores que gerenciam o mundo até influenciaram os soldados, conduzir a influenciação dos soldados. Para que eles rasgassem as vestes e depois lançasse sorte para ver quem ficaria no sorteio. Lançar sorte é tipo eram um das crianças para ver quem fica com a túnica. E junto à cruz de Jesus estava sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Então tinha um monte de Maria: Maria, mãe de Jesus, a irmã. De Maria, que era a mulher de Cleófas, e mais a Maria Madalena. Elas ficaram junto à cruz, elas acompanharam de perto, ficavam por perto. Ora, Jesus, vendo ali sua mãe, e que o discípulo a quem ele amava estava presente, disse à sua mãe: Mulher, eis aí o teu filho. E depois disse ao discípulo: Eis aí a tua mãe. E desde aquela hora o discípulo. A recebeu em sua casa. Então, João, que era esse discípulo, era o mais jovem, o único que acompanhou Jesus até o final. Foi o único que morreu de morte natural, com quase 100 anos. E toda essa situação, todo esse caminhar de sofrimento para Jesus e para todos que ali estavam, vamos fazer aqui alguns outros comentários à partes, porque é bom para a gente se esclarecer. Primeiro, aqueles soldados que estavam lá e crucificaram Jesus, só reencarnam em missões especialíssimas. Eles cumpriram a lei, fizeram exatamente o que estava na lei. Foi doloroso? Foi, mas cumpriram a lei. Então, eles só reencarnam em, em missões especialíssimas. É... e aqui o detalhe é que onde Jesus mostra: Mulher, eis aí teu filho. Ele estava mostrando que todas as mulheres são mães da humanidade. São mães de todos os homens. E ao dizer ao discípulo, eis aí a tua mãe, está dizendo para nós, honrem as mulheres, respeitem as mulheres. Elas são mães dos teus irmãos e também você veio ao mundo por uma mulher. Temos que entender bem isso aqui, deve ter bem mais amplidão, porque ele tá, quando ele, Jesus mostra... A realidade da vida. Quantas pessoas estavam abandonadas e até hoje estão, e não tem ninguém para lhes serem uma mãe? E quantas pessoas estão abandonadas é, procurando por um filho? E tantos aí abandonados precisando de uma mãe. Reflitamos e procuremos entender que olhar para as mulheres como uma mãe, como uma irmã, como uma amiga, olharmos e as mulheres poderem olhar para os homens como um filho, como companheiro, como amigo, onde o respeito e a solidariedade esteja sempre presente nos corações de ambos, para edificarem as forças do amor em suas vidas. Depois, sabendo Jesus que já todas as coisas estavam terminadas, para que a escritura se cumprisse, disse: tenho sede. Após ele certificar de que tudo estava cumprido. Até aquele ponto, ele diz: em sede. Cumprindo ainda as Escrituras? Estava, pois, ali um vaso cheio de vinagre. E encheu de vinagre uma esponja. E pondo-a num sopo, lhe achegaram a boca. Tipo, uma vara. Né? Em outros evangelhos, fala uma cana. Então, pega uma vara. Molhe aquela vinagre ali e leva até ele. E quando Jesus tomou o vinagre diz: está consumado. E inclinando a cabeça entregou seu espírito. O tomar o vinagre tem um significado, tem um sentido. Ele estava na cruz, estava numa situação extremamente dolorosa. E o vinagre é um antisséptico. Não estava tão errado entregar o vinagre. Não estava errado dar o vinagre e diz está consumado inclinando a cabeça entrega seu espírito ou seja ele se permite sair do corpo naquele momento os judeus pois para que no sábado não ficassem os corpos na cruz visto como era a preparação pois era grande o dia de sábado rogaram a pilatos que lhes quebrassem as pernas e fossem tirados foram pois os soldados e na verdade Quebrar as pernas ao primeiro e ao outro que com ele fora crucificado. Ainda insatisfeitos de, com a crucificação, pede para quebrar as pernas. Mas, vindo a Jesus, e vendo-o já morto, não lhe quebrar as pernas. Contudo, um dos soldados lhe furou o lado com a lança, e logo saiu sangue e água. E aquele que viu, testificou. O seu testemunho é verdadeiro, e sabe o que é verdade, o que diz, para que também vós o creiais. Quebra as pernas dos dois ladrões que ali estavam, e viram que Jesus já estava morto, então pega a lança e fura-lhe o peito, e sai sangue e água. E ali então eles viram que Jesus estava morto. Porque isso aconteceu para que se cumprisse a Escritura que diz, nenhum dos seus ossos será quebrado. O interessante é que tudo vai sendo cumprido, tudo vai sendo, todas as ações vão sendo tomadas de acordo com o que está na Escritura, e tudo vai acontecendo de acordo com o que está na Escritura. E outra vez diz a Escritura verão aquele que traspassaram. Como ele foi com a lança e o espetou, verão aquele que traspassaram esse que espetou a lança em Jesus é São segismundo que reencarna no Brasil como Dom Pedro II. Depois disso, José de Arimateia, o que era discípulo de Jesus mas oculto por medo dos judeus, rogou a Pilatos que lhe permitisse tirar o corpo de Jesus e Pilatos lhe permitiu. Então foi e tirou o corpo de Jesus. Então José de Arimateia já tinha era um discípulo de Jesus, embora sendo um, um sacerdote e sendo um daqueles daquelas pessoas poderosas que tinha em Israel, ele pede o corpo de Jesus e vai lá e tira o corpo. E foi também Nicodemos, aquele que anteriormente se dirigia de noite a Jesus, levando quase cem libras de um composto de mirra e aloés. Então já levam ali alguns inguentos, tomaram pois o corpo de Jesus e o envolver em lençóis com as especiarias, como os judeus costumavam fazer na preparação para o sepulcro. Então Jesus é envolvido em lençóis e mais aquele composto de mirra com aloés. Mirra, a gente tem até a planta até hoje, a gente a planta ornamental, tem um cheirinho gostoso, a mirra e aloés é a babosa. São cicatrizantes, são remédios que são é, usados para tratar feridas. E a mirra tem uma qualidade interessante. Uma folhinha de mirra que você colocar debaixo do travesseiro vai fazer você roncar menos. Dormir o um sono melhor. Ah, isso não é isso é crendice. Não, ela tem a propriedade de ajudar a gente a dormir melhor. De as pessoas que roncam, tendo uma folha de mirra debaixo do travesseiro, vão roncar menos. Não pode usar a de eterno. Tem que usar uma semana sim uma semana não. Tomaram, pois, o corpo de Jesus, envolveram em lençóis com as especiarias, como os judeus costumavam fazer na preparação para o sepulcro. Então, ele foi preparado para ser sepultado com aquele aroma do aloés da, da mirra. que é, são, A mirra, principalmente, é muito aromática. E havia um horto. Naquele lugar onde fora crucificado, e no horto um sepulcro novo em que ainda ninguém havia sido posto. Ali, pois, por causa da preparação dos judeus para estar perto daquele aquele sepulcro, puseram a Jesus. Todas as situações foram acontecendo para que Jesus ficasse no sepulcro novo, sepulcro limpo, e todos soubessem que ali era um sepulcro onde Jesus estava crucificado. Em que seria sepultado, onde terminaria aqueles momentos finais de sua vida. José de Arimateia e Nicodemos então fazem essa grande caridade que fica marcada para sempre em suas existências: de levar o corpo de Jesus e colocar no sepulcro, cumprindo as leis, cumprindo as escrituras, dele não ter os ossos quebrados e ainda de, da perfuração da lança para ficar bem certo de acordo com as escrituras. Compreendendo as lições de Jesus e a missão que Jesus teve na terra, não foi das mais fáceis convencer a nós ocidentais, duros de coração, racionais, in, às vezes intrigantes em excesso. Jesus veio convencer-nos da necessidade do evangelho, da necessidade do bem, da necessidade do amor. Trabalhemos, pois, por nos melhorar, por impor a nós mesmos as condições de melhoria íntima e fazermos-nos melhores, tal qual nós temos que ser melhores, tal qual nós temos que estar sempre nos aprimorando, nos aperfeiçoando, para caminharmos para Deus, que é o nosso destino. Que as bênçãos de Jesus estejam nos envolvendo, nada de ódio, nada de rancor contra aqueles que os crucificaram, que pode ser um de nós. Então vamos sempre pensar. Que eles eram ignorantes, agressivos por natureza, mas, acima de tudo, cumpriram as Escrituras. Que a paz esteja em nossos corações e em nossos lares.